Meus amores, como estão vocês? Hoje fazendo limpeza, a gente está fazendo uma mudança geral no comércio e tá bem difícil de terminar e um pouco longe também de terminar. Ainda tá uma bagunça e eu vou compartilhar com vocês como que eu desencardi o chão, tá? Por exemplo, ali é porque os clientes já andaram e aqui. Aí vocês vão ver como que eu desencardi o chão. Por exemplo, aqui, tá? Vocês vão ver aqui o chão. Nessa parte aqui, ó, mesmo que eu passe o pano, não desencarde. Por quê? Porque já tá sujo, então o produto eu vou usar aqui. E essa parte mais limpa, acho que eu acho do comércio, porque que limpa todo dia, mas mesmo que passe o pano, não desencarde, né? Porque aqui, quando os rapazes enchem a água, porque esse espaço aqui vai ser encher de água, tá? Ele é sujo. Com o pé, então acaba encardindo. E vocês acompanharem. Daí passar o pano. Porém, não parece, né, gente? Porque tá suja. Vocês gostam aqui a água sanitária Blux, ó. Que eu gosto dessa água, mas só pra provar. A culpa não é da água, não limpar. Só pra provar que o chão tá encardido. Então, ele não sai isso aqui. Embora eu passe o pano, não sai. Diferença desse ali, que eu já usei o produto. Então, eu vou botar essa parte aqui. E vocês vão acompanhar aí o vídeo, tá? Debaixo das prateleiras, que tava aqui já o que há 2 anos, então a prateleira encostava no chão, por isso tá essa mancha aqui, entendeu? Então a gente vai limpar com esse produto. Ok, então você vai botando o produto. Cadê a vassoura? Tô assim, barrado pra isso aí, só com produto de limpeza pesada. Me dá essa vassoura bem, Joyce. Por favor. Agora é só espalhar. É só espalhar e deixar. Só espalhar. Isso aqui não é pra, como é que diz? Esfregar. É só pra espalhar. Pra ficar 2 minutos aqui, ó. Ficar 2 minutos aí em cima da região que se quer limpar. Então, pausa para o tempo. Tá? Pausa. Já deu 2 minutos. E aí eu vou pegar essa buchinha velha aqui, ó. Vou só passar para vocês verem. Vocês observaram que eu não uso água, né? Eu não uso água, eu só tiro o produto e passo o pano, entendeu? Eu não uso água para lavar aquele trabalho que tem de esfregar, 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 entendeu? Depois é só passar o pano, tá? Ó, pano aqui para vocês verem. Agora essa parte aqui que tá mais suja, ó. Eu vou tirar, vou começar por aqui, só pra gente demonstrar, tá? Que eu faço isso é com o rodo e depois do rodo, que eu faço? Eu passo o pano, entendeu? Não tem aquela coisa que tá lavando o comércio. Não. Então, eu achei bem interessante compartilhar isso com vocês, né? Ó. Vocês veem que o chão tava daquela cozinha ali, né? Dessa cozinha aqui. Então, aqui já tá todo melecado. Ó. Agora vocês vão ver. E aqui, onde eu limpo todo dia, né? Essa parte que a gente pisa que tá na porta do comércio. Mesmo que eu passe só o pano, ó. Passe, esfregue, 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 ó. Não desencarde o chão. Viu? Então, esse produto compensa. Dissolvi na água. Aí, ó. Dissolvi, então tá macio. E eu vou limpar essa parte aqui todinha. Ó, vou espalhar no chão. Deixar agir por 2 minutinhos só. É só mesmo pra espalhar aqui por aí. Dá de espalhar mesmo no chão aqui. Agora depois eu faço mais. Porque é comércio, aí tem que fazer só uma partezinha. Por causa dos clientes, pode entrar escorregar. Esse daqui, ó, já tá com 2 minutos aqui, ó, essa parte aqui, ó. Pra você ver como ficou. Ó. Aí. Agora eu vou espalhar isso aqui também.
botar mais. É enquanto esse daí age. Olha as coisas que tá aqui. Tá bom, não vou mais deixar eu sair. Esse produto, gente, eu comprei lá na lotérica, tá? É, então, ele tem um poder bem maior se não misturar com água, porque misturei ele com água, tá? E o que saiu mais foi o líquido dessa parte grossa aqui, ó. Ela nem dissolveu na água. Por isso, depois eu vou passar só uma dessa parte grossa pra vocês verem naquela parte ali onde tá mais sujo, ó. Tá? Eu vou botar só pra vocês verem como que é, botando só ele, essa parte grossa, tá? Ó, o produto se chama Riacho Verde Limpa Pisos. Eu comprei na lotérica de um moço lá, seu Paulo, ó. O número dele é 982-350107. Ele fica lá na lotérica fazendo a demonstração no chão. Foi R$10 esse negócio aqui que eu comprei. Tá? Ó, mas é muito bom. Seu Paulo que me vendeu. Riacho Verde Limpa Pisos. Ah, eu acho interessante, gente. Sabe o que que é? É a composição dele, ó. Não sei se dá de vocês olhar aqui, é. Ah, sabão de graxas de soja, glicerina, agente antidepositante de impureza, acho que é assim que lê, zebus e trato, água oxigenada e fragrância natural. Tá? Ele cheira sabão mesmo, sabão em barra, aquele que não tem cheiro, sabe? Aquele cheiro mesmo de sabão bruto, é assim que ele cheira. Muito bom. Até que não foca às vezes, né? O dia. Sério. Deixa desse lado aqui pra ficar mesmo bem. Eu vou tirar uma foto depois desse lado e do outro. Enquanto isso, eu vou limpar meu comércio, né, gente? Aqui, ó, tá precisando. Não vou passar mais nada, só puxar, tá? Eu faço parte da história dessa menina. E ela sempre vai fazer parte da minha história. Agora o pano. Quer dizer que eu não uso água, né? Só tiro com o rodo e passo o pano. Vou tirar uma foto aqui. E a limpeza chegou, essas compras. É 15 quilos de salsicha, ó. 15 quilos de salsicha, essa compra essa aqui é da Ceará. Dois leite integral e um leite desnatado Italac. Aqui é um creme de leite. Um creme de leite. Bem aqui. É saco pra lixo, tá? E chocolate em pó, ok? Aí chegou mais essas duas calabresas aqui da Perdigão. Então chegou essas compras aqui. Rapidinho, né? Não vai dar. Gente, não vai dar nenhuma conta pra vocês. Como que tá ficando o comércio, mas aí, ó. Chegou compras aqui, ó. Em cima do freezer aqui, mais compras, tá? Entendeu? Então, tá fazendo uma limpeza de condição no chão, esponador na mão e panela, né? Pra limpar. Limpar. Meus amores, pra encerrar, né, vocês viram que o rapaz deixou a água e tal, e daí que deixou a água, já vendeu um tanto, tem um tanto de água pra ali, ó. Estão vendo? Tem um tanto de água pra ali, eu botei a ração aqui, tá? Aqui no meio. E ainda falta limpar e arrumar as compras que eu mostrei pra vocês lá no outro lado, tá? Mais ou menos assim. Que tá, ainda falta bagunçar, porque a gente fez toda uma mudança aqui do comércio, ó. E mudou as prateleiras mesmo, depois eu faço um tour pra vocês. Deu muito trabalho, tava muito ocupada esses dois dias. Eu quero agradecer vocês que assistiram o vídeo, tá? Ainda tem que arrumar umas bagunças ali.
Beijão, tchau, tchau. Curta, compartilha, ative o sininho, gente, por favor, tá? Tchau, beijão.